Carrega que A a bala verdade vai é que cantar. essa história de sapo cego já foi longe demais. O que o Limas já viu de perereca vocês ainda não tomaram de copos d'água. Aqui quem Meio, fala é o dois, advogado peguei dos um. anfíbios. Voe meu sapo cego.